Kim, eu queria que você comentasse brevemente a maior notícia do dia, que é isso aqui, ó. Ah, mas que maravilha, rapaz. O dólar? Ah, ainda bem que desde o primeiro ano do governo Bolsonaro, eu coloquei, assim, mais da metade do meu dinheiro em fundo cambial. Caramba, o dólar tá fazendo L lindo, hein? 5,52. Nossa senhora. Rapaz. Mês passado tava 5,17 só. Eu lembro, né? A gente fazia piada no Dilma 2. O que que vai bater, acho que vai bater 5 primeiro, se era o dólar, a ação da Petrobras ou a popularidade do governo, né? E, caramba, cara, rapaz. Realmente... O que está acontecendo, Kim? O governo não tem mais onde arrecadar. É isso. Prometeu para o mercado que ia bater meta de tanto de inflação, que agora que já quer mudar. Saiu um decreto, inclusive, hoje, falando sobre meta de inflação, que eu preciso ler, mas que é uma das coisas que está causando alvoroço no mercado. O que basicamente, né, eu acho, não sei quem foi do PT que falou, não, vocês estão com problema com meta de inflação, que a gente não vai cumprir, não tem problema, a gente muda a meta. Eu falei, ah... Porra, que ótimo. Tipo assim, foda-se, o orçamento não tá perseguindo a meta, vamos fazer a meta perseguir o orçamento. Vamos fazer o Maomé e a montanha. Se não, a gente não tá batendo a meta, é muito simples, só mudar e tudo bem, né? Aí o mercado se acalma, né? E prometeu que ia ter superávit, não, né? Que não teria déficit. E não vai conseguir cumprir essa promessa, né? Não tem mais onde arrecadar. Tem aí 600 bilhões de privilégio tributário que o Lula disse que a Simone Tebet e o Haddad foram mostrar pra ele. Que ele ficou surpreso, né? Só que tudo isso foi criado principalmente durante os governos petistas, né? Principalmente o governo Dilma. E sempre foi o retrato de como as elites sempre foram sócias do poder nos governos petistas, né? De que não tinha essa, lutar contra banqueiro, lutar contra rico. Os banqueiros estavam sempre levando dinheiro do mais pobre no orçamento público. A gente fala, eu falo bastante sobre os privilégios da elite do funcionalismo público, mas também tem os privilégios da elite privada, que sequestra o orçamento público. Sim. E agora não tem mais de onde arrecadar, não tem mais de onde tirar. Ou corta gasto, que é uma coisa que o Lula se nega a fazer... Ou acabou, não tem, mas vai estourar mesmo o dólar. E outra coisa, a gente tá com esse cenário aí de dólar alto, com o mundo em paz, com o mundo, assim, com uma paz frágil, mas em paz e com ainda o Banco Central americano mantendo uma política ok. Quando tiver um conflito maior, que eu acho que tudo se desenha pra isso, aí, meu irmão, aí é esculacho, aí é dólar a 7, 8, 9, porque... A gente tá apanhando assim por causa de questões internas. Não é que tem uma coisa global que tá fazendo o dólar subir. Não. E tudo se desenha que para ter uma política mais rigorosa no Federal Reserve. E aí, quando tiver uma política mais rigorosa, aí que a gente vai fazer o L mesmo. É curioso, né? Porque assim, já não dá mais para buscar desculpa nem no governo anterior e nem na pandemia. Vai. Porque... É igual você falou. Os demais países do mundo estão se virando, alguns já até estão bem, se recuperaram e tal, de todo aquele impacto nefasto e complicado. E parece que tudo vai se desenhando aqui no Brasil. Ó, nós estamos já chegando no meio do ano, certo? Estamos no meio do ano, nós chegamos em junho. E daqui para o final do ano, é pouquíssimo provável que alguma coisa de bom aconteça para que o país termine o ano de 2024 bem, ou pelo menos menos mal. Porque quando você chega no meio do ano e a situação tá desse jeito, a probabilidade de chegar no final do ano muito ruim é altíssima, né? E ainda você teve no ano passado a recuperação do setor de eventos, de turismo, hotelaria, bares, restaurantes, coisa que não vai ter esse ano. E a safra recorde do agro, coisa que também não vai se repetir. A gente ultrapassar a produção dos Estados Unidos não é um negócio que vai ficar acontecendo ano sim, ano não, né? Aconteceu ano passado e não é uma coisa que a gente vai manter. Então, toda a sorte aí que o Lula deu no primeiro ano de mandato, inclusive, uma coisa que ajudou a baixar a inflação é que o agro superestimou a recuperação do valor dos grãos. Então, todos eles guardaram os grãos no momento em que encheram os silos lá de soja, achando que fosse recuperar o valor da soja. que fosse subir, eles iam poder exportar. Não subiu o quanto eles estavam imaginando, chegou a safra do milho, não tinha onde enfiar o milho, teve que, tanto a soja como o milho, despejar tudo no mercado interno, porque eles superestimaram o valor da recuperação. E isso ajudou a segurar a pressão da inflação, principalmente na carne, na proteína, porque no final das contas, tanto frango quanto boi é soja processada pro estômago do bicho, né? Então tá diretamente vinculado ao preço da soja. Essa mesma coisa não vai acontecer. Então, tanto internacionalmente como internamente, os fatores aí para ajudar o Lula acabaram. É, meu povo. Então, quer dizer, a gente tem que começar a pensar já, porque esse governo está chegando no meio do mandato, certo? E a gente tem que, eu acho que, começar a pensar numa reação em 2026, né? Assim, óbvio, a gente não tem ainda desenhado quem vai estar na corrida e tal, mas assim, eu acho que a gente não pode esperar chegar muito perto e começar a se desesperar, né? Então, acho que o brasileiro tem que começar a pensar o que ele quer mesmo, né? Não, o que você quer? Tá bom, então tá ruim, faz tempo que tá ruim, a gente vem chaveando entre coisas ruins já há muito tempo. Assim, o que a gente quer, de fato, para os próximos 4 anos no fim desse mandato, né? Ah, a gente vai querer repetir os erros do passado? A gente vai querer continuar no mesmo chaveamento que a gente vem fazendo ao longo dos últimos, sei lá, 20 anos, ou a gente quer uma coisa que realmente faça o país olhar para frente, né? Acho que o grande desafio é esse, o brasileiro ele se acostumou a ficar olhando ou para baixo ou para trás, né? Ele não olha para frente. Gostei, boa analogia. Ou para baixo ou para trás. Então, quer dizer, o Lula 3, ele é um olhar para trás, porque o Lula mesmo, ele vem para o terceiro mandato dele olhando para trás. Não, porque fui eu que fiz, eu que acontecia, eu que não sei o quê, e eu vou fazer de novo. Só tinha que combinar com a realidade, porque, né, o Brasil que ele governou 2 vezes no passado deixou de existir há muito tempo. Não, e outra coisa, o próprio Lula do passado deixou de existir, né? Ele não tá com saco para governar, ele tá delegando para pessoas incompetentes, que estão sendo um desastre na articulação política. O governo nunca apanhou tanto, né? Perdeu no veto da saidinha, perdeu no veto das emendas de comissão, teve mais um terceiro veto que eu estou esquecendo, mas o governo está numa sequência de derrotas, né, no Congresso. Há muito tempo que não tem uma matéria importante do governo sendo aprovada. E quando você vai conversar com os deputados petistas, eles falam, cara, o Lula... E não é uma caricatura, não. Isso eu escutando mesmo de gente que próxima ao Lula, de deputado do PT, que está diretamente vinculada à administração do partido e também à articulação do governo. O Lula está constantemente bêbado e só pensando em viajar. Tipo assim... É isso mesmo? Isso é uma coisa assim de deputados petistas, não é? Gente, para tudo. Eu estou... Para tudo, gente. Não, porque uma coisa... É cachaça e viagem. Uma coisa... ou seja, o Lula 3 é uma grande lua de mel. Uma coisa sou eu falando isso de fora. Né? Tipo, eu sou um opositor do Lula, eu quero acabar com a imagem dele, vou falar que ele é um cachaceiro que só quer viajar. Mas não, é o próprio petistas falam, não, o Lula só quer beber e viajar. Mas que coisa. Viagem deu uma parada agora, né? Depois do ano passado. Deu uma segurada. Mas ainda assim... A bebida não. E pra ser ano de eleição, não, assim... Né? Só o fato do quão pouco ele tem rodado o país... Para ser um ano em que ele precisa fortalecer as bases. E vamos lá, vamos lembrar. Se tudo der certo nessas eleições, para o PT e para o governo, o PT não governa nenhuma capital. Não é uma capital. Porque nem candidato tem. E não vai dar tudo certo, vai dar errado. Então nem os apoiados por ele, em boa medida, vão vencer. E mesmo quem vai ser apoiado pelo PT, eu não vejo com um compromisso petista de estar firme no projeto deles. Como é o caso do Paes e é o caso do João Campos. No Rio de Janeiro e em Recife. Eu não vejo nenhum dos dois fechadaço com o projeto do PT. O Boulos, eu acho que... Primeiro, não é um candidato do PT. É a primeira vez que o PT não está tendo um candidato próprio na cidade de São Paulo. E a percepção que se tem, cada vez mais generalizada, é de que ele está batendo no teto dele. Que ele não não vai conseguir fazer 50% mais um. Pelo contrário, que ele bate em 40 e para em 40. E é esse o cenário que está se desenhando. Claro, em campanha muita coisa pode acontecer, muita coisa pode mudar, a campanha nem começou. Mas o prognóstico para a candidatura do Boulos é ele para no teto de 40. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu estou falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.